Pessoal, eu quero apresentar para vocês aqui como que é o pé de jabuticaba. Ó, agora nem tá tendo frutinha, mas as florzinhas já começou a sair de novo, ó. Acaba um pouco acaba um pouco, se ela seca todo dia, eles comem, né, os passarinhos. Daí, ó, as florzinhas já começam a sair de novo. E daí, os passarinhos vivem aqui. Daí meu esposo foi, o Tião foi, né? E colocou aqui, ó, essa caixinha aqui, ó. Colocou água para os passarinhos, ó. Eles estiveram aqui hoje, já comeu, ó. Olha, ó, goiaba, tem banana, ó. O mamão, olha como é que eles comeram. Ficou só a casquinha, ó. Daí todo dia tá colocando aqui, daí eu resolvi fazer o vídeo para estar mostrando para vocês. E é assim, ó, tem quileirinha também, a água para eles tomar. Que nesse tempo agora tá muito seco, daí eles quase não acham água, só se for no rio. E o rio fica um pouquinho longe, coitados. Daí nós estamos tratando deles aqui, ó. Daí eu resolvi dar uma limpadinha aqui e já mostrar pra vocês. Daí eu quero apresentar eles comendo aqui. Eu já gravei um pouco, né? Daí vocês vão ver eles aqui comendo a comida que nós colocou. Fica muito lindo. E cada vez tá chegando mais passarinho. Fica no vídeo pra vocês